Andalucía mi tierra, yo soy del sur. Yo soy del sur, Andalucía mi tierra, soy del sur, soy andaluz. Me gusta el costo en noviembre y mirar al cielo azul. Y mirar al cielo azul, de allí fueron mis abuelos, se formaron mis mayores, allí nacieron mis padres y nacieron mis amores. Yo soy así y tienes que comprender, y tienes que comprender que mis costumbres son estas y no las quiero perder. Me gusta dormir la siesta. Yo soy del sur, yo soy del sur, me gusta dormir la siesta, el gazpacho y el buen vino, los caballos bien tomados y la charla de casino. Y la charla de casino, me gusta el cante sentido, el baile del cuerpo entero, la guitarra bien tentada y los olivas de nuevo. Tienes que comprender y tienes que comprender que mis costumbres son estas y no las quiero perder. Que coisa linda, não tem como não ficar de queixo caído com uma dança maravilhosa como essa. Deixa eu dar as boas-vindas aos bailarinos e dançarinos que estão aqui, André Pimentel e Priscila Assuar. Bem-vindos ao Revista da Cidade, viu? Que delícia! Obrigado, prazer é nosso. A dança flamenca já é maravilhosa, né? Ela passa uma energia, uma força e ao mesmo tempo ela consegue mostrar paixão entre o casal. É uma coisa maravilhosa. Quanto tempo vocês praticam já? Bom, eu já pratico flamenco profissionalmente há 25 anos. Uhum. E agora estou dançando junto com o André no Ateliê Flamenco. E quanto tempo precisa para ser um profissional da dança flamenca? Bom, isso depende muito do ser humano, né? Tem gente que aprende em um ano, você fala, nossa, essa pessoa nasceu para isso. Outra já demora um pouquinho mais, porque é uma dança complicada, tem sapateado, tem uma coordenação motora, como vocês viram, muito trabalhada. Então, assim, normalmente a gente leva de 6 a 7 anos para ter essa técnica bem apurada, né? Semi-completo. É. Completo nunca a gente tá. A gente tá sempre aprendendo, né? Sempre. Nossa, mas vocês são maravilhosos. E eles estão aqui hoje abrindo o nosso programa justamente para divulgar um evento que eu tenho certeza que você não vai ficar de fora. Para falar mais sobre isso, eu tô recebendo aqui o chefe de cozinha, Fernando Lancho, e ele também é coordenador do evento La Feria. Olá, tudo bem, querido? Seja bem-vindo ao Revista da Cidade. Espetáculo, né? Isso aqui foi uma pequena amostra do que a gente vai encontrar o fim de semana todo lá no evento, né? Isso. Conta pra gente um pouco mais sobre esse evento. Qual, então, a gente tá em qual edição? Nós estamos na segunda edição. É a segunda vez. O evento nasceu na ideia de conseguir reunir
as várias tribos espanholas, uhum. que é muito complicado. Tá. A gente sabe que a Espanha tem várias regiões que são independentistas, né? Uhum. E todo mundo acha que é quase impossível reunir essa gente. Uhum. A minha ideia era quebrar um pouco esse conceito e conseguir reunir no mesmo espaço várias culturas, várias gastronomias, vários tipos de regiões da Espanha no mesmo lugar. Uhum. Então lá a gente vai encontrar de tudo. Tem dança, tem gastronomia, tem cinema, tem vinho. Tem cervejas espanholas. É um espetáculo bem completo para todo mundo. Quer dizer, tudo para curtir. Isso, o espetáculo, você vai ter espetáculos e programação durante todo o dia, uhum. né? Tanto no auditório como na área externa. Tá. E a entrada é gratuita, que é o melhor. Beleza. Melhor da história, né? Bom, eu vou pedir um minutinho de licença para vocês. Vocês vão dançar mais uma para a gente, porque eu estou sabendo também que tem mais uma coreografia com castanholas aqui, que a gente não vai deixar passar, por favor. Mas eu vou mostrar também, porque a cultura espanhola invadiu a revista da cidade de hoje. Por isso eu vou chamar o chefe comigo aqui. Podem passar por aqui, fiquem à vontade. Vem comigo, chefe. Eu quero que você fale um pouquinho sobre essa culinária que a gente vai ter hoje uhum. no programa. Porque hoje, aqui na revista, a proposta é essa. Falar do evento e, claro, conhecer um pouco mais também da cultura, da dança e também da gastronomia. Esse é um prato, para mim, inédito. Eu confesso que eu não conheço. Verdade? É. Bom, isso aqui se chama fideuá. Aham. Uhum. Isso aqui é uma variante da paella. Tá. A paella vai com arroz, isto vai normalmente fideus, que chamamos na Espanha. Aqui se pode usar o cabelo de anjo. Tá. Mas eu aconselho mais o espaguetine. Fideus é a massa, então. Fidel é a massa. É a massa. É. Tá. O fidel é um espaguetine. Aham. Uhum. É o macarrão mais fininho que tem. Mais fininho que aquele tem, quebradinho. Um. Isso. Aham. Uhum. E os ingredientes são da paella normal. Só muda o macarrão. Ah, só muda a base, então. Só muda o macarrão. Ou o arroz. Então, o sabor, a gente tem basicamente aquela o mesma magia da paella. Da paella. É. Que espetáculo. Gente, que delícia. Depois eu vou te explicar como é que a gente vai fazer. Tá isso. Bom. O modo de preparo também é parecido ou tem um segredo? É parecido. Parecido? Parecido. Ah, legal. Bom, daqui a pouco, então, você vai aprender como fazer esse prato. Deixa eu falar a pronúncia correta, como é que é? Fideuá. Fideuá. Tá bom? Já pode anotar no seu livro de receitas, um prato diferente também, para surpreender aí a sua família, os seus convidados na sua casa. E eu quero deixar aqui, né, já na agenda de vocês, esse evento, porque não dá para perder. Como o chefe muito bem falou, né, o Fernando disse que é gratuito, então todo mundo pode e deve participar. Famílias, com as crianças, já tendo contato com essa cultura, vocês descendentes que não têm muito contato uhum. no dia a dia, né? Saber um pouco mais das origens, de onde vem, de onde seus avós vieram, com o que eles conviveram, isso tudo é muito enriquecedor. Então, não percam essa oportunidade. É nesse final de semana, feira espanhola, chama La Feria, tá certo, né? La Feria. Gratuita nos dias 4, 5 e 6, quer dizer, hoje, amanhã e depois. Tá? Horários, no dia 4, das 6 até as 22 horas, das 6 da tarde ou 6 da noite até as 22 horas. No dia 5, do meio-dia até as 22. E no dia 6, também domingo, também do meio-dia, só que aí vai até as 19. Aonde? Aqui do lado da gente, né? Na Avenida Paulista, número 2439, no Instituto Cervantes. Avenida Paulista, 2439. Tem um site para você tirar qualquer dúvida que você tiver também. www.laferia.com.br. Durante o nosso bate-papo aqui na culinária, a gente fala mais sobre a feira também. Tá bom? Obrigada, meu querido. Obrigado. Até daqui a pouquinho, viu? Até já. Espetáculo de culinária, gente. Espetáculo de dança. Tudo isso no Revista de hoje. Ah, e hoje também tem número de luz.